Oi, amigos do canal Nós em Foz, ó. Casa de Las Cortinas, a única casa especializada em cama, mesa e banho, mas a gente tem aqui um diferencial. Além de ser uma loja que tem tudo em decoração para o seu lar, com muito bom gosto, aqui você faz a sua cortina e seus tapetes sobre encomenda. Então, tapetes de vários modelos, almofadas, cama, mesa e banho, vocês vão encontrar tudo com qualidade aqui. Tá entendendo? E o melhor, vai poder escolher a cortina, o modelo de cortina para sua casa, com o tecido que vocês gostam, entendeu? Com todo o material. Temos também, ó, os tapetes, agora pro inverno, olha que coisa boa, tá vendo? E a loja é uma referência, tem gente do Brasil todo que vem até essa loja com seus projetos de arquitetura, né? Dos designs de interior, para fazer o quê? A encomenda, ó. Que vocês vão encontrar, ó, os puxador, vão encontrar vários tecidos, né, especiais, vários modelos de material para compor a sua cortina, né, do apartamento de vocês. Quem mora em apartamento grande tem uma dificuldade muito grande de achar cortina sobre medida. Então essa loja entrega em 2 horas a cortina para vocês pronta. E outra, eu recomendo vir com antecedência, porque vocês não vão encontrar só as cortinas não, ó, porque vocês vão encontrar todo o material, observe, todo o material. Semanalmente essa loja traz sempre novidades, então é bom sempre estar acompanhando também as páginas da loja. Vou deixar o Instagram, ó, quem quer tapete de couro, ó, isso aqui é couro, estão vendo, ó, isso aqui é couro, não estou brincando não, isso aqui é couro, couro, tem tapetes personalizados, estão vendo? E também tem tudo sobre medida. Material também, quem vai fazer buffet, vai fazer casamento, quer montar aquela decoração especial de um evento, vocês também vão encontrar, ó, grandes peças, ó, faqueiro, presentes para casamento, tudo vai encontrar aqui, inclusive os papel parede, ó. Então vamos vir diretamente para casa da La Cortina. Olha só, edredom, estão vendo os edredons? Agora eu queria pedir um favorzinho para vocês, deixa esse like, sei que vocês estão curiosos para saber os preços, né? Mas os preços vocês vão vir consultar pessoalmente, porque os preços são bem legais. E outra, a cortina aqui tem vários orçamentos, então vocês vão fazer a cortina sobre medida e vão também encontrar objetos de decoração de luxo, ó. Tudo importado, tudo com muita qualidade, fica localizado próximo ao edifício do prédio da Galeria Roma. Agora é bem bacana, viu? Na cidade de Oeste, ó, só referência, só qualidade. Então vocês que querem ter qualidade no apartamento que vocês alugaram agora no Paraguai, me chama via WhatsApp, +55 45 99828 7646, que as cortinas, os tapetes, as almofadas e o enxoval completo do quarto dos seus filhos, tanto de verão como de inverno, a gente faz a compra aqui com vocês, acompanhando tudo, deixando tudo bem direitinho, entregando para vocês do jeito que vocês pediram, tá bom? Então deixa esse like, compartilha o vídeo e venha com a gente fazer compra na melhor loja de design para interiores, na área de cortina sobre medida, com entrega em tempo rápido, sem contar aqui, cama, mesa e banho é nessa loja. Aguardo vocês e acompanha a loja, vou deixar o Instagram da loja e vou deixar todos os contatos da loja na descrição do vídeo. Deixe esse like. E a gente aceita Pix. Olha, é a única loja que recebe Pix, hein? Para vocês comprarem aqui tudo que vocês querem. Vai poder fazer o orçamento completo aqui. E vai a pagamento em Pix, tá bom? Um beijo a todo mundo. Deixe esse like, compartilhe o vídeo. E eu agora estou oficialmente trabalhando nessa parte de vendas de material para decoração com vocês. Tchau.